Dessa vez não furou o pneu desde a última vez que eu passei aqui.
fácil essa motocicleta. Você consegue subir uma leve subida. E não é porque o motor é ruim ou é velho. Elas são fracas mesmo. O motor não tem nem um mês de uso direito. Subida aqui, ela já não consegue subir. Você tem que ajudar. Não, eu não quero mais uma motocicleta dessa. Você tem que ficar ajudando ela a subir uma subida simples demais. Pessoal, eu tô despedindo desse trem aqui. O canal um dia vai ficar parado aí, então eu vou arrumar um melhor. Vou ir pra casa que já tá anoitecendo.
rua.